toque bonito, que linda jogada ali do Carlinhos. Espetacular, vai bater pro gol, vai bater, bateu. E sobra, Pedrinho. Gol! Pedrinho para o Corinthians, 32 minutos de jogo em Taubaté. Numa arrancada espetacular do Carlinhos. Dá uma olhada aí, ó. Que jogada, hein? Aí ele finaliza. A bola bate no Caio e ficou com açúcar, com mel. E o Pedrinho só rolou para fazer 1-0, Vilão. O Carlinhos deu chapéu, deu drible da vaca, fez tudo certinho, até o passe seria para ficar 100%. A jogada era com o Pedrinho aqui pelo meio mesmo, porque ele estava muito cercado ali. Coloca a bola no chão, tenta colocar a bola no chão o Operário, mas já perdeu. Olha a bola enfiada na frente lá para o Carlinhos. Saiu do marcador, tirou do gol! Segundos do segundo tempo. Menos de um minuto, o Corinthians chega aos 2-0. Vamos ver essa bola. Dá uma olhada aí, Vilarão. Olha que bola metida ali. Não deu pro zagueiro, não, hein? Não, esse passe foi milimétrico. A gente, desde o início do jogo, a gente tem destacado a boa marcação da equipe do Operário. Não sei se foi ali o Fabrício Roya que enfiou essa bola, mas enfim, daqui a pouco a gente define quem fez esse passe. O Thiago, aí o Renan, Carlinhos, olha que bola lá pro Fabrício, olha, chegou, rolou, o goleiro caiu, ele bateu! Gol! É o terceiro do Corinthians, é o segundo do Carlinhos. Aí você vê, toda a jogada, ó. Fabrício Oia, ele rolou pro Carlinhos, o goleiro caiu, ele deu um tempo e o Corinthians faz 3-0 no Operário. Jogada marcada também pela generosidade do Fabrício Oia, poderia ter finalizado, mas não, olhou de lado ali, tocou pro Carlinhos, o Corinthians fica mais tranquilo. Olha ele aí, ó. Olha que jogada ele tá fazendo aqui pela direita. Chega bem o Corinthians, a bola vai ser tocada para trás, gol! Gol! Mantuan! Ele faz o dele aos 21 do segundo tempo. Achei que ele ia tocar para trás. Olha a jogada do Carlinhos. Ó, o Mantuan vai lá, pega a bola e bate para fazer o quarto do Corinthians, 4-0. Jota, por isso que a gente dizia no primeiro tempo que eu tô sentindo falta do Mantuan jogando mais próximo da área, ajudando também na criação. Ele tem muita facilidade.